Fala pessoal, eu sou Paulo Royal e hoje eu vim trazer para vocês a história de um fuzil que foi o armamento de serviço dos militares da Suíça por 25 anos, apresentando uma série de características que o torna bastante disputado até hoje entre os colecionadores do mundo inteiro. O material de hoje vai falar sobre o fuzil suíço V+F Carabina Modell 1931, mundialmente conhecido como W+F K31. Apesar desse rifle ser apresentado como uma carabina, ele tem todas as características de um fuzil, tanto pelo tamanho do seu cano, como pelo cartucho empregado, mas isso eu vou mostrar com mais detalhes em breve. Além das origens, vocês vão conhecer os seus modelos variantes e o seu funcionamento interno, que tem um recurso bem interessante, usado por poucas armas dessa mesma categoria em toda a história. Quando o vídeo acabar, deixa aí a sua sugestão de tema nos comentários e não esquece de me seguir nas redes sociais, onde eu coloco diariamente por lá um conteúdo exclusivo, tá certo? Meus amigos, a origem da nossa arma de hoje vem do ano de 1931, quando a fabricante suíça Eidgenössische Waffenfabrik, mais conhecida como V+F e localizada na cidade de Berne, resolveu modernizar uma linha de rifles que já existia no seu portfólio. Eram os modelos Schmidt-Rubin, cujos primeiros exemplares começaram a ser produzidos em 1889 com diversas variações. A principal característica desses modelos antigos era o curso linear da alavanca de manejo do ferrolho durante a ciclagem dos cartuchos. Eles não foram exatamente os primeiros a usarem esse tipo de mecanismo, mas não deixaram de fazer parte da vanguarda nessa questão. No meio dos confrontos, esse acionamento retilíneo, mesmo sob estresse, ajudava a manter a cadência de disparos um pouco mais alta quando comparada com os rifles que precisavam girar a alavanca para destrancar e trancar corretamente o ferrolho. Esse atributo foi repassado aos novos fuzis que vinham sendo projetados, e em 1931, as primeiras 200 unidades do novo armamento ficaram prontas, foram batizadas como K31 e entregues aos militares do país para que fossem avaliadas. Para garantir que a arma ainda tivesse um poder de fogo satisfatório, a mantiveram municiada com um cartucho de alta energia calibre 7,5x55mm Swiss, também conhecido como Gewehrpatrone F ou simplesmente GP11, que tem um comportamento balístico ligeiramente semelhante ao cartucho 7,62x51mm. Os militares adotaram oficialmente o K31 em 1933, e ele nunca chegou a ser usado em combate pelo exército devido à sua posição de neutralidade bélica. Mas mesmo assim, o país se manteve preparado para o pior, principalmente depois que a Segunda Guerra Mundial começou. Essa arma fez parte das fileiras do país até o ano de 1958, quando começou a ser substituída pelo fuzil de batalha, também suíço, Siegsturmgewehr 57, municiado com o mesmo cartucho 7,5x55mm Swiss. As principais características de um W+F K31 são as seguintes. Como os militares suíços prezam pelo bom desempenho individual de cada soldado das suas tropas, exigiram que a fabricante construísse o cano e o mecanismo de ação dessa arma com bastante qualidade. E esse resultado foi atingido, com peças usinadas com pouca tolerância e um acabamento cuidadoso, o que ajuda bastante na precisão dos disparos. Por ser uma arma com uma cadência prática um pouco mais alta em função do seu ferrolho com ação linear, o carregador tem a capacidade para 6 cartuchos, e é destacável, com seu retém sendo montado diretamente na face direita da peça. Ainda pensando em velocidade de manuseio, também é possível fazer o municiamento do carregador por meio de stripper clips, que são inseridos pela janela de ejeção. A construção desse componente é interessante, já que a sua base é feita com uma fina chapa metálica e o restante é feito com uma camada de papelão revestido com resina. Versões atuais desse clipe são construídas totalmente em metal. Depois que o clipe é encaixado na guia da janela de ejeção e os cartuchos são empurrados para dentro do carregador, essa capa precisa ser puxada para fora antes do ferrolho ser fechado, e ela pode ser reaproveitada algumas vezes. O que torna possível que a ação linear do ferrolho se transforme num movimento circular durante a ciclagem da arma é que em volta dele fica um cilindro que tem um corte usinado de forma helicoidal, girando os ressaltos de trancamento do conjunto do ferrolho quando a alavanca de manejo é puxada ou empurrada. A trava de segurança e o pino percussor são unidas entre si. De um lado fica a ponta de percussão do pino, e do outro fica essa argola, onde o operador a puxa e gira quando quer travar o rifle. Esse recurso ajuda na redução da quantidade de peças, mas essa argola recebe algumas críticas porque pode agarrar indevidamente em alguma parte do traje do usuário ou em pequenos galhos num deslocamento pela mata fechada. O conjunto de miras de ferro é ajustável, tanto para elevação como para lateralidade, com graduações que marcam até os 1.500 metros de distância.
Logo atrás da massa de mira fica um ponto de instalação para uma baioneta e um gancho para que a arma fique apoiada em pé junto com outros modelos semelhantes de rifle. Em relação à coronha, muitos historiadores afirmam que esse seria o único componente do K-31 que sofreu uma piora considerável na qualidade ao longo dos anos. Inicialmente era usada madeira de nogueira na confecção dessa peça, e esse material é uma excelente opção para essa finalidade. O problema é que a partir de 1946 começaram a usar madeira de faia na fabricação das coronhas. E esse material, apesar de ter uma resistência física consideravelmente boa, é muito suscetível à umidade e temperatura, contraindo e expandindo com mais facilidade. Isso gerava pequenas deformações e rachaduras, algo que era mais difícil de acontecer com a nogueira. Ao longo da sua trajetória, o K-31 teve três modelos variantes que, basicamente, visavam melhorar a precisão do atirador nos disparos de curta e média distância. Essas versões ficaram conhecidas como Zielfernrohr Karabiner, que significa carabina com mira telescópica, ou simplesmente ZF-CAR. Esses modelos especiais são bem mais raros, porque juntos não chegaram nem a 7 mil unidades produzidas, enquanto a versão padrão do K-31 teve mais de 520 mil exemplares fabricados. A primeira variante surgiu em 1942, batizada como ZF-CAR-31/42. Ela veio com uma pequena mira telescópica com ampliação de somente 1,8 vezes, instalada na lateral esquerda do receptáculo. O posicionamento desse acessório mantém a mira de ferro livre para ser usada, assim como não atrapalha a ejeção dos cartuchos. Um detalhe curioso sobre essa mira telescópica é que a sua lente objetiva pode ser escamoteada para baixo, ficando abrigada em um recesso na coronha, prevenindo danos durante o transporte ou movimentação dentro de uma floresta densa, por exemplo. No ano seguinte, aumentaram um pouco mais a capacidade da mira, nomeando o modelo como ZF-CAR-31/43. Agora, a ampliação da mira passou a ser de 2,8 vezes, embora ainda tenha o mesmo tamanho do modelo anterior, recebendo só a troca do jogo de lentes. O próximo modelo variante surgiu só 12 anos depois, em 1955, e era efetivamente voltado aos atiradores de precisão, sendo nomeado ZF-CAR-55. Mesmo com a sua aparência externa sendo muito semelhante com a dos seus antecessores, essa arma só tinha de intercambiável com eles o seu pino percussor e o extrator. Isso aconteceu porque fizeram ajustes no processo de produção dessa versão, e isso acabou afetando a retrocompatibilidade com todos os outros K-31. As mudanças mais visíveis no K-55 foram o seu suporte da mira telescópica, que passou a ser integrado ao receptáculo superior, a mira em si, que é integrada à sua base de montagem e fica posicionada acima da janela de ejeção, tendo uma ampliação de 3,5 vezes. Essa janela de ejeção passou a ser 15 graus inclinada para a direita, para que a saída dos cartuchos não seja prejudicada. A ponta do cano recebeu um generoso freio de boca, ainda tendo a possibilidade de acoplagem da baioneta. O guarda-mão foi encurtado, e na sua face inferior, logo à frente do fosso do carregador, foi instalado um bipé escamoteável para frente e sem ajuste de altura das suas pernas. Em relação a toda a linha K-31, depois que essas armas deixaram de fazer parte do arsenal do exército suíço, elas começaram a surgir no mercado civil, oferecidas de forma totalmente legalizada por ex-militares que agora eram os proprietários dos seus próprios rifles de serviço quando eles ainda estavam na ativa. Muitos desses exemplares foram adquiridos por colecionadores estrangeiros de diferentes partes do mundo, mas um número considerável de K-31 ficou dentro da própria Suíça, se tornando o equipamento de muitos atiradores esportivos, que são amplamente incentivados pelo governo a participarem de provas de tiro das mais diversas categorias. A modificação mais comum realizada nessas armas de competição é a instalação de miras mais refinadas, aumentando um pouco mais a sua já consagrada precisão. Então agora vamos dar uma olhada no funcionamento interno de um rifle W+F K-31, para vocês entenderem como é que a ciclagem dessa arma acontece do início ao fim. Acompanhem só. Quando o gatilho é apertado, a sua barra se abaixa e libera o caminho para o pino percussor, que avança graças à sua mola tensionada e acerta a espoleta do cartucho, fazendo o tiro acontecer. Depois disso, o operador puxa a alavanca de manejo para trás e ela faz o ferrolho se destrancar, extraindo em seguida o estojo disparado, o levando para a ejeção no final do curso do ferrolho. Na hora que a alavanca é empurrada para frente, o ferrolho pega um novo cartucho no carregador e o coloca na culatra, se trancando, rearmando o pino percussor e finalizando o ciclo da arma. Na ficha técnica de hoje, eu vou usar o modelo padrão do K-31, que foi o mais fabricado de todos dessa linha. Os dados dessa arma são os seguintes. O seu peso descarregado é de 4 kg. O comprimento total da arma é de 1,11 m. O comprimento do cano é de 25,7 polegadas.
O calibre padrão do cartucho usado é o 7,5x55mm Swiss. A capacidade do carregador é de 6 cartuchos. A velocidade dos projéteis na saída do cano é de aproximadamente 780 metros por segundo. O alcance operacional é de 500 metros e o alcance máximo é de 5 mil metros. Mas aí com a velocidade e precisão totalmente comprometidas, tá certo? Bom pessoal, espero que esse vídeo tenha matado a sua curiosidade a respeito desse assunto e muito obrigado a você que chegou até aqui. Não esquece de clicar em gostei e compartilhar pra gente alcançar novos espectadores. Em breve eu tô de volta, um forte abraço e até mais!